Eu concluo com um exemplo que eu gostaria de socializar, porque, no meu entendimento, ele sintetiza o grande debate que está em curso hoje, não só no Brasil, mas em diversos países. É o caso de um convênio feito entre um consórcio liderado pela British Petroleum, reunindo o grosso do agronegócio do setor automobilístico. Então está a British Petroleum coordena, mas participa Monsanto, Syngenta, Cargill, Shell, participa Volkswagen, Peugeot, Renault, enfim, uma série de corporações da indústria automobilística que fizeram o maior convênio de um consórcio de empresas com uma instituição universitária, o maior convênio privado da história, com a Universidade de Berkeley, na Califórnia. $500 milhões para criar o Instituto de Biociências e Energia. O que, que pretende esse Instituto de Biociências e Energia? Ser o centro de pensamento, de produção do conhecimento, que permita a este consórcio ter o controle mundial do agrocombustível. Este projeto, que envolve $500 milhões, passou nos subterrâneos da Universidade de Berkeley. Não foi discutido publicamente, apareceu. E isso gerou está gerando até hoje um grande debate em Berkeley. Qual é a questão que se coloca lá em Berkeley? Bom, a universidade agora é uma peça na engrenagem, na estratégia de monopólio mundial pelo agrocombustível? Isso é a função da universidade? E a pergunta óbvia é: como que a universidade pode avaliar criticamente este modelo energético? Como é que ela vai fazer estudos se ela é financiada pelo consórcio que está implementando? Por suposto, temos uma contradição fundamental. Então, quando a universidade está regida por contratos desta natureza, eu penso que nós temos um problema profundo para discutir. Profundo. E, desgraçadamente, quer dizer, esta medida provisória articulou de forma fina autonomia, fundação privada, que tem que ser um contrato privado, e a lei de inovação tecnológica, que eu insisto, não tem a ver com par, ciência e tecnologia. É outro conceito. É outro conceito. Então, acho que é frente a isso que nós vamos ter que fazer uma reflexão cuidadosa, né, e analisar os decretos que operacionalizam. Esses decretos, essencialmente, parte foi destacado aqui, né, da questão dos técnicos administrativos, que é uma péssima medida, um péssimo decreto, porque, na realidade, ignora a falta de servidores no passado e não faz projeções para o futuro, e agrega um problema muito sério, né? Todos os servidores técnicos administrativos que estão com problemas de saúde, hoje foi o depoimento do Wilson, do Sinteste, ele mencionava que todos os servidores que estão com problemas de saúde, então, o movimento da universidade é de expulsar essas pessoas para abrir vaga para o funcionário equivalente. Tem a ver com um conceito importante, que é a assistência estudantil, que me parece a cereja do bolo, mas que faz promessas mirabolantes, mas não tem previsão orçamentária, não existe previsão orçamentária para assistência estudantil. E, finalmente, tem um decreto, né, que é o 7233, que faz esse procedimento de organização dos orçamentos das universidades, permitindo essa flexibilização de um ano para o outro, mas, sobretudo, permitindo e institucionalizando a receita captada por projetos, acordos, etc., etc., como recursos da instituição universitária. Em suma, eu penso que nós vamos ter que fazer uma reflexão retomando, eu acho que o debate mais fundo da autonomia universitária, que tem a ver com a função social da universidade. Quer dizer, que função social nós pensamos para a universidade? Quer dizer, um espaço de formação de alto nível, um espaço de formação que permita a circulação e a produção de conhecimento crítico, e, sobretudo, de uma instituição que, nesse papel, acho que era indispensável aos povos, que é capaz de antecipar problemas. E eu gostaria de destacar, a universidade só pode ser uma instituição antecipatória se ela tiver autonomia.
porque nós não vamos fazer previsão sobre o futuro da água, o futuro da bacia aquífera Guarani, que é na região sul, se nós estamos sendo financiados pela Aracruz, pela e as outras corporações, né, Votorantim, que estão produzindo celulose ali dentro. Cada pé de eucalipto, cada árvore de eucalipto, posso estar falando errado, mas outro dia um agrônomo falou, não sei se eu gravei o número certo, algo como 30 litros de água por dia. Plantam-se milhões de árvores, façam as contas de quanto... O que é produzir celulose? É trocar a bacia aquífera Guarani por celulose. É isso que a gente quer? Quem pode fazer essa crítica, essencialmente? Do seu ponto de vista científico, fundado, etc. Movimentos sociais e universidade. E a universidade pode fundamentar cientificamente isso. Mas ela só vai fazer isso se ela tiver autonomia. Se ela não tiver autonomia, por suposto, ela não vai ser capaz de fazer a crítica. Da mesma maneira na formação de professores ou qualquer outra área. Nós não vamos ter uma medicina pública pensando o conceito de reforma sanitária se nós estamos sendo financiados pela Glaxo. Nos tem uma outra lógica de medicina. Então, assim vai. Então, acho que nós temos aqui, de fato, um tema axial para o futuro da universidade. Eu acho muito bom que a gente passe essa reflexão e estou muito feliz do sindicato estar puxando esse debate de forma cuidadosa e qualificada para a gente pensar o futuro da nossa instituição universitária e, sobretudo, a responsabilidade, o compromisso social da universidade, ser um espaço comprometido com o bem-viver dos povos.